Já te veste aqui uma vez, né? Só uma vez por mais. Parece lombi de abóbora. Vai vir com o couro. Take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Good morning, family. Good morning. Hoje é o último dia nesse maravilhoso lugar. E é o último dia de radioterapia do pai também. Assim que, acho que hoje eu vou com ele. Ontem eu fiquei, mas antes de ontem eu fui. Mas primeiro vou ter que me equipar, porque aqui faz muito frio. Frio, de verdade, é aqui. Não sei aí nos outros países, mas em Angola não faz tanto frio quanto aqui. E em Cuba também, Cuba é quente. Cuba não é quente, não tem segredo. Não tem nada de frio, Cuba. É quente. Aqui nessa mesa tem algumas instruções do que não se pode fazer. Ou seja, aqui está escrito. Vou ler em inglês para poder praticar um pouco, Dear customer, please do not make up the beds and do not clean the kitchen. There are staff to do it, except on Sunday, as there are no cleaning services on this day. Então, aí está dizendo que, querido cliente, não faça a cama, não lave, não limpe a cozinha, porque tem uma equipa para fazer isso, excepto nos domingos, que não tem serviço de limpeza. Aqui diz, attention guests, if you have booked, paid or paid for a single or double room, please do not sit, lay down or use the extra bed or second bed. Otherwise, a sharing family, a rate of, como é que se diz isso? 7.50 per night will be payable by order management. Então, quer dizer que eu não posso, se eu tô nesse quarto, tipo, aqui, né, que tem duas camas, essa de solteiro e essa de casal. Ou eu uso a de solteiro ou uso a de casal. Se eu usar de casal, tem um preço. Se eu usar de solteiro, tem outro. Agora, se eu usar as duas, vou ter que pagar 750 Namibian dólares. Eu só tô usando uma, que é aquela. E eu não sabia, senão eu usava essa aqui, é mais barata. Mas como eu não sabia, já usei aquela, então fica assim. E aqui vou terminando de comer. Adeus a esse lugar lindo. Maravilhoso. Você tem estudado vive aqui? Não tem barra. Estudado vive aqui? Viver onde? Se tiver dedicação, vai ser barra. Viver onde? Aqui. Por quê? Tu mesmo não tem um silêncio. E a natureza como está. É meditador, gosta de meditar. Não, vai se dar bem. Let me flutter around. Eyes closed, eyes closed.
Muito bonito aqui. Lugar muito lindo, pessoal. Muito, muito lindo. Para relaxar, para passar as férias com a família. Muito lindo. Né, mano Jamba? Aqui é bonito. Já te veste aqui uma vez, né? Uma vez para o mãe, você aqui já não me lembro mais. Manuel, bicho, estás a gostar? Depois de quase 20 anos sem vir aqui. 20? Ah, aqui nesse lugar? Ah, é, bom de tempo.
Estou há 20 anos, estou a ver com tudo melhor. Mais ou menos já sabes. Não, mas só conheci agora, já era espantado. Eras pequeno. Não encontraram. O pai está aí a falar com as netas dele. Que lindo, pessoal. Que lindo. Graças, pai. Isso não é nada. É fofo. Não, eu acho que é isso. É enough? Yeah. Ok. Provecho. Provecho. Espanhol. Gracias. Pessoal, isso aqui parece lombi de abóbora. É mesmo lombi de abóbora, mas é muito bom. Preparado de maneira diferente. Não que nós em Angola normalmente preparamos, mas é muito bom. E isso aqui é batata doce. Muito boa, bem saborosa também. Acho que aqui tem queijo e brócolis. E isso aqui é um Hawaii chicken, que é frango com ananás em cima e queijo derretido. E aqui tem batata. Tá uma delícia tudo isso. Uma delícia. E você ocupa este quarto. São dois casais. O nosso parque é dos dois. Dois caros. Muito bonito. Já estamos a voltar, pessoal. Deixar esse lugar maravilhoso. Comida maravilhosa. Say what you wanna say.